Ayumi, eu limpei toda a casa, fiz a janta, bati a roupa. Só falta tu passar a aspirador. E a comida tá fazendo até carreteiro. Olha o cheiro. Tô fazendo os ovos também cozidos pra colocar em cima do carreteiro picadinho. Por que tu demorou? Por que tu demorou? Tu tinha dinheiro? O basement é na casa do Roberto, acho que ele vem aqui pra fora. Oi. Oi, fica aí. Tá comigo. Basement é a casa do Roberto. Ok. Eu vou fazer a máquina do meio, que é bem difícil de fazer essa, pelo menos. Ui, tá aqui comigo. Ele desiste de mim. Ele quer ir mais. Sai, Mindy, daqui, Mindy, sai daqui que ele tá aqui. Ai, Teca não. Sai, Teca, acima de mim, sai. Sai, Teca, acima de mim. Olha os nomes. Comigo ainda. Me largou não. Ele tá procurando a mãe. Gente, olha o bicho bugado. Quando vai puxar a parede, ele desaparece. Ele tá comigo, tá procurando a mãe de porcaria nenhuma. Sai daqui, perfume! Agora vai me pegar, né? Mas não foi feito nada de máquina, gente. Eu não consigo. Essa skin tentáculo buga também. Maga tudo essa bosta. Tem. Pelo menos tem tentáculo. Ai, saiu pelo menos alguma máquina. Duas, né? É, socorro. Por que ele me quis? Eu sou mercenário que invadiu. Por que eu? Ele tá me largando, sabia? Ah, por causa que ele tá comendo. É. Vem, dá uma palhetada na cara dele. Dá uma palhetada na cara dele. Não, vai pra longe da cadeira que você pode ir, se ele te pegar. Não, eu tô no pallet. Não, precisa ir pra pallet. Pega essa cadeira, eu vou botar o portão na cadeira, sabe? Já tô nada. Ele tava aqui no meio. Ih, já tô assim. Cagada, corre. Dá conta. Ai, tô aqui na cagada. Bota cheio de tentáculo aqui, vou desmontar essa aqui, senão vocês vão ficar largados, peraí. Vadia! Vagabunda! Ele me quer, gente, que horror. Por aqui, pessoal. Pode tirar essa aqui. Acabou suas manoplas já? Já, há muito tempo, né, meu amor? Carai! Vai crachar no jogo. Porque eu fiquei fugindo dele o tempo inteiro, tô triste. Gente, faz máquina, que isso aqui é só pra só uma. Eu morro? Ainda mas, não. Ih, é muito longe. Tchau, mercenary. Tchau. Tô falando salvar por aí. Mercenário demora, mas não demora pra. Morrer. Não, tá perto. Ih, é pior que a máquina. Gente, tá a máquina, faz a máquina, gente. A máquina tá aqui no corno, a única que tem, tá perto da treta. Nossa, que louco. E prática, né? Na casinha. Tá, deixa eu ganhar tempo, pelo menos me salva só pra mim ver se eu consigo fazer alguma coisa da vida. Duvido muito. Nossa, ele me encheu de tentáculo. Ih, cadê? Cadê a perfume? Eu perdi a. Salvei, Rafa. Eu sei. Eu quase morri. Vai tocando então. Não dá. Opa, quase! Vadio, tu achou que ia me pegar? Você é manobra. Meu Deus, socorro! Vai, quebra essa merda! Não deixa quebra essa merda! Tá, do lado! Mas
Rafa, segura um pouquinho que a gente vai... Não, ele, agora ele tá com a perfume. Nossa, vou... Gente, ele vai morrer, tem que salvar ele. Eu vou ter que ir lá salvar ele, então. Eu volto pra salvar ele? Calma, calma. Tô indo, porque se não cair, eu te salvo. Vai, volta pra ele. Ele vai vir pra mim, ele vai vir pra mim, ele veio pra mim. Ah, não veio. O que ele ia vir? Vocês podem fazer distração, os do Ipa, pra ele ficar... É. Vem, Maia, você salva, eu vou distrair, que ele gosta de mim, que é muito eu. Ah, é muito bom, você entrou no tentáculo, ele travou no chão todo. Gente, eu tô preso no tentáculo. Tá, eu tô no portão da lua. Tô no portão da lua. Tô no portão da lua. Não, gente, vamos embora. Não arrisca, ela pode baixar. Não arrisca. Ela tem tide. É, mas dá pra abrir, gente. Vamos abrir os portão. Portal da lua, gente. Vai jantar com salvar, que eu vou ficar tudo travado. Gente, já deu, já abri. Vocês abriram? Vocês abriram? Não, gente, a meta é sair 3. A meta é sair 13. Vamos. A parte vai ser assim, cada um vai ser sacrifício? É, melhor a meta sair é 13. Por isso que a gente pode. Mano.